amarrados. Ah, o Homer já tá lá. Pega o machado. Vocês vão matar aqui dentro? Aqui dentro ia ser show, hein? É. Que mágico, tem muito profano matar o Jason na frente da cabeça da mãe. Jason, mother is talking to you. Put the weapon down and come to my... Fuck you! Maravilha! Oh, porra, como assim?